O que foi que aconteceu com sua filha? Ele estrupou ela. É justiça, na verdade. Ela... justiça, não vai ficar impune. E ficou atrás dela, pelejando. Ele só não tirou a vida dela porque não teve como. Aí ele voltou, foi tirar da prima no barranco. Mas ele tentou tirar a vida dela. É parente da senhora também, não? Ele não. Graças a Deus, ele não, né? Ele foi maziado com a vizinha de lá. O que a senhora espera agora? Eu espero pra ele ficar preso pra não soltar mais nunca, porque não tem como. Não tem como. Seu dele. Nome, por favor? Meu nome é Florivaldo. Você mora onde, Florivaldo? Eu tô morando em Caraíbas, mas eu sou da Lagoa. Eu sou do Oiteiro. Qual a idade de sua filha? É, ela tinha, nesse tempo ela tinha 13 anos. Ela... Vira as costas, por favor. Vira as costas, por favor. Ele pegou ela, carregou e deixou a colega dela na estrada e falou que não corrisse, não. E falou se ela falasse, ele tirava a vida dela. Pegou ela, tapou a boca e fez o sério. Isso ela matou ela por causa da outra menina. Certo. Que a outra menina correu e foi. Aí ele disse, soltou a menina, mas... Tá bom. É. Terrível, né? É terrível uma coisa dessa. Isso é, eu quero justiça para minha filha, porque certo. Desse jeito não pode ficar não, porque se ficar um cara desse solto, ele vai fazer pior com os outros aí, por aí. Deus tá vendo. Pode ser uma coisa dessa. Tá, vou usar essa blusa minha aqui, ó. Eu passei debaixo de um arame. Pegou ele daqui? Depois me pegou e me estrupou. Tinha papo esse assassino desgraçado. Aconteceu por lá com essa jumenta que ele matou. Matou de pau e de pedra. Por gentileza, o nome da senhora? Meu nome é Vera Lúcia dos Anjos Santos. E sua filha foi assassinada quando? No dia 27 de janeiro. Certo. O que foi que aconteceu com sua filha? Pode baixar aqui, por gentileza. O que foi que aconteceu? Aconteceu com minha filha porque ela trabalhou comigo até no sábado. Mas foi no domingo. É a Valdinélia, conhecida como Pretinha. É, Pretinha. Ela trabalhou comigo no sábado aqui, vendendo a portadinha da prova. E esse sobrinho que era meu, eu perseguia ela. Nome dele? Como é que é o nome dele? É Leandro Campos. Certo. Sim, e aconteceu o quê? Aconteceu porque foi no dia 27 de janeiro. De janeiro. Aí apareceu a minha irmã falando que ela estava morta. Aí eu não sei, eu não vi mais nada. Aí agora aí, foi nesse dia. Ela foi estuprada. Ela passou um pis na boca dela. Ó, deixa eu falar pra você, porque eu não sei nem falar. Explique eu falar. Eu não sei nem falar, porque a morte dessa filha minha, eu não sei nem conversar. Eu posso botar uma filha pra conversar? Pode. Kelly, você pode falar aqui pra mim, Kelly? Porque faz sim. Seu nome? Kelly. O que foi que aconteceu com sua irmã? Minha irmã, ela foi, se encontrou no domingo. Com seu primo, né? Meu primo. Ele invadiu a casa dela, ela tava tomando banho. Bateu, espancou demais, até levou à morte. Aí ele enforcou ela muito. Ela estava toda nua, agora não sei se ele estrupou ela, porque estava seminua, dentro de uma bacia. E saiu por ali, dizendo que tinha matado alguém, todo mundo já estava ali desmaiando, que tinha matado uma pessoa ali. Aí depois descobriram era ela. Local do crime? Fazenda Baixão. Sua irmã tinha quantos anos? 24. Deixa quantos filhos? Deixa uma criança de 5 anos. Estava dormindo no momento que aconteceu. A filhinha? Isso aconteceu às 9 8, às 10 da noite. O que que a mãe espera agora? Eu quero justiça. Eu não quero mais nada, eu quero justiça. Eu só quero assim, que como que aconteceu aquele crime, que aí no Baixão, ficou impune. E ele tem mais outro crime, porque o estrupo que ele tem. Eu tenho estrupo dessa menina, você quer que eu pegue a foto? Quer mostrar a menina que ele estrupou?